agora vamos trabalhar uma outra metodologia que nós chamamos de jogos pré-desportivos. Por que que nós utilizamos jogos pré-desportivos? Que nós daremos noção para a criança, de uma maneira lúdica, de como é o esporte, de como é praticado o handball. E é neste momento que a criança se solta, se liberta e fica mais fácil de você colocar na cabecinha dele a modalidade que você quer praticar, certo? Porque é uma atividade que dá noção, mas não segue as regras, né? É uma atividade que dá noção da modalidade a ser praticada. Isso pode ser para o handball, pode ser para o voleibol, ou seja, para todas as modalidades coletivas. Tem alguns autores que também chamam de jogos de invasão, certo? Ok? Mas entendam que o nosso objetivo aqui é trabalhar o lúdico, dando oportunidade a todos jogar, certo? Vamos começar com a divisão de equipes. Para a criança, vocês são da época, de repente, quem já não fez isso com vocês, pelo menos já fizeram comigo, que era assim, né? Quando a gente ia fazer um jogo qualquer, um racha, o professor utilizava uns critérios aí para selecionar a equipe, para montar as duas equipes, né? O primeiro critério era assim, né? Você para cá, você para lá, você para cá, você para lá. Quem não passou por isso? Passou, né? É a famosa escolha de batata, né? Eu estou escolhendo as batatas, né? E o professor esquece que nós somos seres humanos, né? Ou então aquele cara que faz assim, né? Ele vai utilizar a aula dele já avisando um treinamento, né? Aí o que ele faz? Ele pega o Alan, pega o Anderson e pega o Marlon, coloca na mesma equipe. Opa, já estou montando metade do meu time, porque uma equipe de handebol são 7 que jogam, né? Já estou quase com a metade do meu time e vou começar por aí. Também já é errado, não é errado? A maneira mais democrática que existe para montar equipes é de uma maneira lúdica também, certo? Quem faz aniversário em janeiro? Ninguém. Aí você pula. Quem faz fevereiro? Algum mês alguém tem que fazer aniversário, né? Quem faz em março? Então, já começa a formação de uma equipe. Quem faz em abril? Quem faz em maio? Já começa. Vejam que eu estou já formando uma equipe, sem estar selecionando ninguém, certo? Maio, junho. Olha, o Anderson já não vai ficar junto, de repente, com, né, com o Marlon e com o Alan. Junho, julho. Ou não, né? Ou não. Ou não. Então aqui ficou 3-6, né? Aqui ficou... Tá, vamos fazer 6 contra 5. Então não preciso continuar as datas de nascimento, por quê? Porque já está montado a equipe e aqui também uma outra equipe, certo? Ok? Então as duas equipes foram montadas de uma maneira democrática, certo? E eu posso utilizar aniversários, datas, o mês de aniversário, eu posso utilizar também número 1, número 2, número 1, número 2, número 1, número 2, números alternados, de 1 a 2, dependendo se você quiser montar duas equipes. Se você quiser montar 3 equipes, você faz 1, 2, 3, 1, 2, 3. Entendido? Também é uma maneira democrática de você montar equipes, certo? A outra maneira de você montar equipes pode ser com a cor do tênis. Predominantemente branco, aí por um lado, né? Predominantemente de outra cor, vai para o outro lado, certo? E assim por diante, cor de camisa e tudo mais, ok? Montado então as equipes, vamos trabalhar o nosso pré-desportivo. Segura-la, por favor. Apenas uma bola, podem jogar as outras para cá, rolar. Notem que essa atividade é uma maneira, não esqueça
de nós utilizarmos a ludicidade em todos os nossos momentos, certo? Pode afastar as bolas para lá. Fica só uma bola aqui pro jogo. Então veja só, nós vamos trabalhar uma equipe, pode ser o Alan, que é mais alto, de repente, não que isso seja predominância, tá? Ou o Marlon, também que não seja predominância. O Marlon e o Alan estarão com os arcos acima, estendidos com os braços, acima da cabeça, certo? E a meta, o objetivo da equipe adversária será fazer com que a bola passe entre os arcos. Não mais teremos a baliza, ou seja, o gol, certo? Vejo que já descaracterizou o jogo, né? Só que a diferença é que esse arco estará móvel. Ele estará circulando em toda a extensão da quadra também. Certo? Ok? Combinado? Combinado, gente? Então, vocês farão um círculo do jeito que estão aqui. Vamos trabalhar só essa meia quadra. O arco do Marlon, a equipe do Marlon é essa, certo? E estará trocando passes, tentando fazer com que a bola passe aqui. Quando eu falar já, começa o jogo, certo? Ok? Ou seja, ativamente, a bola sairá desta maneira, bem democrática. Já! Vai! Marcou? Não? Vamos lá, vamos lá. Marcou? Vai marcando. Vai contando. Aí, gente, aqui agora tá fácil, não tá? Tá fácil. Vocês não acharam que a atividade ficou um pouquinho meio que sem graça? Meio paradinha? Então, o que que o professor tem que observar nesse momento? Tem que deixar essa atividade de uma atividade parada, vamos dizer assim, para uma atividade literalmente ativa, né? Onde o aluno tenha gosto de estar participando, não é isso? Isso já foi provocado propositadamente, tá? Como nós podemos aquecer isso? Ah, gente, outra ideia também, dentro da metodologia, nós podemos fazer metodologia crítica, de fazer com que o aluno reflita em suas ações, né? Então, você começa a atividade, o aluno ele estará trabalhando, desenvolvendo a atividade e ao mesmo tempo participando dela ativamente, tanto no movimento como na reflexão dos seus movimentos, certo? Isso que eu fiz aqui já é uma reflexão do movimento, né? Da atividade. Como nós podemos deixar essa atividade dinâmica? Prêmio. Eu acho que o pessoal tá com o gol, tinha que ficar só dentro da parte verde aqui e a gente tem que ficar só dentro da parte amarela. Ah, não é uma boa ideia? Fazer com que a bola passe. Por que acontece o que, se não... O que vocês observaram?
que você observou para falar sobre isso? Ó, adoro conversar e estar ao lado de pessoas inteligentes, né? Eis lá uma aqui, né? Então, tá. É, as pessoas têm o hábito, principalmente o menino, né, de procurar o seu amiguinho, né? Aquele amiguinho que está com ele desde o primeiro ano, né? Aquele carinha que vai junto para casa, tal, aquilo. Então é a turminha, a patotinha. E eles passam a bola só entre eles. E daí alguém que não está dentro dessa patota fica excluído, né? E daqui a pouco esse aluno não vai mais entrar na sua aula. Pode saber disso. E daí você nem vai saber o porquê, mas ele não estará mais entrando na sua aula. Por quê? Porque durante as aulas ele não tem a colaboração de seus colegas, certo? Então, vamos, como que nós podemos controlar essa passada de mão em mão? Talvez o quê? Você falou uma coisa certa, contando os números de passes, mas eu acho que dava pra gente numerar os passes. Ó, antes deu uma ideia boa. Então você numera, por exemplo, estão em 5, tem uma equipe que está com 5, né? Não é isso? Se eu estou com a bola, fica um 4, né? Então eu tenho que passar essa bola para mais 4. Então, o que acontece? Primeira, por exemplo, o Marlon. O Marlon é da minha equipe. Então eu vou falar o Marlon. 1. O Marlon pega 1. O Marlon já faz 2. 2. Certo? 3. 4. Ou seja, 4 já passou por toda a equipe. Agora sim eu posso, segundo a ideia do Anderson, eu já posso arremessar a gol. A gol não, ao arco. Ok? Vamos fazer isso? Só que agora, para apimentar mais ainda, vamos trabalhar com 2 bolas. Ok? Vai! Uma equipe com uma bola e outra equipe com a outra. Vai, valendo! Deslocando, vai, deslocando. Isso. Vai chegar o momento que a equipe estará com 2 bolas. Vai. Vai, desloca, desloca, desloca. Vai. A Cris também é. Como isso? Vai. Uma terceira bola, uma terceira bola, uma terceira bola. Vai. 3 bolas. Vai.